Não, filme não. Baixa essa perna. Ih. Posso? Vai, meu filho, solta aí. Ei, viva Santo Antônio! Que lindo! Solta o fogo! Eita! Bora, meu filho, cadê o fogo? Ei, bora dançar uma roda de coco. Com o meu celo. A gente bota numa lata. Ó o fogo, ó o fogo. Nossa, vai pro YouTube, hein? Vai pro YouTube, hein? Se vira. Mas pobre é foda mesmo. Ih, palavrão, velho. Só dando palavrão eu gravando. Vai. Eita. Quer filmar eu, hein? Eu já filmei, Rosa. Doida? Não, os velhos da lanche não vai querer, não. Quer ver o boizinho no Facebook, aí ver um trufum lá em casa. Foi Aí, nada. É. E é virado no de cintura. Beleza? Bom demais, a roda de coco. Bora lá. Vai, Manel, grava a gente dançando aí. Dança. Bora, Mega. Bora dançar, Mega. Nem vai, não. Só pra ajudar mais menino. Não sei, eu vou dar pra pelo amor de Deus, quando dá uma primeiro. Hã? Acho que não tinha nada dentro daquele fogo. Agora foi.
assim mesmo, que sabe faz ao vivo. Pega na mão das meninas. Aí o povo chegando. Vamos embora. Oxi, e o coco? Vai ter outra rodada. Mas os coquinhos estão lanchando, né? É, os coquinhos estão comendo ali uma pamonha, aí daqui a pouco eles vão cantar de novo. Depois vem outro dia. Vai queimar a cabeça. Compra lá, viu? R$3 festival. Passa de novo. R$3 foi-se embora. Bate o pé da mazuca, vai. Saudade de dançar um pouco de roda. Vai, quebra a mazuca, vai. Esse Manoel é bagunceiro. Manoel é bagunceiro. Cadê o Guilherme? Vamos na praia, né? Cadê, Manoel? Já tá fogo.